Olá, bom dia. Estamos aqui mais uma vez aqui mostrando a descida das águas aqui, né? Do vertedouro, né? A gente vem acompanhando aqui no dia a dia para deixar todos vocês mais bem informados. Aí tudo parado, tiraram as máquinas todas que tinham por aqui. Acredito que só vão mexer aqui agora quando começar o ano. Está um dia bem nublado, mas ainda não choveu.